Mbappé pra gente foi uma quebra de paradigma. O Alessandro veio no início com ideias muito inovadoras e a princípio meu pai muito resistente, eu também com alguma resistência e com visitas técnicas e o conhecimento e o relacionamento com o passar dos anos a gente foi abrindo a cabeça e implantando essas novas técnicas. Então essa parceria com a AP é algo pra gente que mudou a gente de patamar naquela cultura. Mudamos a forma de ver, de ver e trabalhar a cafeicultura. Hoje a gente faz as aplicações de gesso conforme o Alessandro recomenda, mudamos o espaçamento de café, mudamos realmente a nossa forma de ver a cafeicultura como um todo e trabalhar nela. Somos muito bem atendidos aqui pela toda a equipe no COF, estão muito satisfeitos e temos diversas vantagens quando a gente faz essas trocas, desde o apoio no dia a dia técnico até na comercialização e valorização dos nossos produtos finais. Vemos a questão dos prêmios aplicados depois também como um ponto muito positivo, a questão da rastreabilidade, das certificações, tudo são prêmios que agregam no valor final do nosso produto.